Acho que foram todos. Bom, bora achar a gasolina. Aqui a gasolina. Ah, qual é? Vazio. Sério? Um tanque enorme desse? É, nenhuma gota. Bom, bora tentar a sorte na cúpula. Agora, como que a gente sai daqui? Tô indo. Vai! Tá, pode levar. Boa, gata. Valeu. Tá, tira o tribunal da lista. Partiu achar a cúpula. Talvez seja bom pegar mais uns suprimentos antes de continuar.
Pelo menos aqui é bem tranquilo. Estranho estar na quarentena e não ouvir caminhão. Nem tiros e explosões. Minha irmã sempre evitou as zonas. Devia ser por isso. Ela só foi ficando mais paranoica. Às vezes ela acordava gritando no meio da noite. Que tenso. Nossas coisas estavam sempre prontas pra gente poder fugir rápido. A gente nunca ficava muito tempo no mesmo lugar. Uma aposta. É ótimo ter um lar, né? É. Quando eu cheguei em Jackson, fiquei besta com a quantidade de gente. Comigo foi a quantidade de comida. Lembro de passar a primeira semana inteira comendo. Guardando comida nos bolsos pra mais tarde, pra gente poder acabar. Eu vi isso. Não viu nada. Eu vi, eu lembro até de pensar. Que magrela é essa roubando a carne seca? Ah, nem roubei tanta carne seca assim. Mas que coisa. Ah, lá vem. Ellen, a Estrela tá querendo ir numa padaria. Por quê? Eu criei um monstro. A culpa é toda sua. Onde você vai? Tem uma coisa aqui atrás.
Foram os bons achados. Ei, aquele prédio ali tem meio que uma cúpula na parte de cima. É, você tem razão. Tá no mapa agora. Centro de distribuição de ração. Em Boston, a fila dava quarteirões. E a comida era uma bosta. Isso acontecia. Vem, vamos procurar uma entrada. A Fedra dominou mesmo essa merda. Sempre faltava comida em Boston. A fome deixa o povo louco.
Spring e Quinta. Consegue passar? Tá, eu te ajudo. Herta, infectados. Não chama atenção. Silenciosa e fatal. Yeah.
Acho que já foram todos. Não entendi. Se ainda tivesse gente por aqui, eles teriam feito a limpa no lugar. Você não chegaram até aqui? Pode ser. Bora achar essa gasolina. Aí, Ellie. Aqui é uma sinagoga. Como você sabe? Primeiro, tem menorás decorativas na parede. É uma parada judaica. Em segundo, porque eu não peguei fogo do nada. Não pegou fogo? É só uma piada besta. E as outras não são? Cala a boca. Esse lugar me traz muitas lembranças. Minha irmã sempre me arrastava pra uma sinagoga. Nunca pensei em você como uma pessoa de fé. Né? Mas gosto de ter vindo de gerações de sobreviventes. Do dia do surto, você diz? Também. E da Inquisição. E do Holocausto. A minha família sempre saía viva. Aos trancos. Achamos a gasolina. Agora é só voltar lá. Oh, merda. O trinco fica do outro lado.
certo. Beleza. Ai, sim, caralho. Aí, olha a língua. Aqui é um lugar sagrado. Achamos gasolina. Aí sim, porra. Beleza. Você ainda reza? Às vezes. Sério? Quando? Rezei quando saímos de Jackson. Rezei no túmulo do Joel. Às vezes eu rezo um pouco pra mim mesma. Te ajuda? Acho que me acalma. Eu coloco as coisas em perspectiva. É uma forma de lidar com o luto. Um jeito de demonstrar respeito. É o meu mundo.